Eleições 2024. Você decide com o blog do Márcio Rangel. Oferecimento: Vanderlei Construções, especialista em realizar seus sonhos. Josi Empréstimos, o orçamento tá apertado? Fala com a Josi. CT Car Autosserviços, o mais novo e mais completo centro automotivo de Campina, Rua João Suassuna. E Doutor Açaí Gourmet, o self-service mais saboroso de Campina, Avenida JK Cruzeiro.